DJ Club. Senhoras e senhores, é com muito prazer que eu tô aqui com meu amigo Rogério Nakabara, Naka. Naka treina também com o Edinho aqui dentro do Clube São Paulo. Estamos no estádio São Paulo. Naka vai passar para vocês uma queda. O que, que é um, é um seoi? É um seoi de esquerda, mas no judô a gente pronuncia iri seoi nage, que é o seoi de esquerda segurando na lapela. Tá, que é diferente daquele usado com o braço, né? Isso, o tradicional ippon seoi é aquele que você pega o braço e entra com o braço direito. Eu vou fazer o iri, que é o seoi de lapela. Maravilha, vamos fazer. Tá. Começou a luta, você vai estourar a pegada do adversário, voltar na lapela e forçar o braço do adversário para baixo, fazendo com que ele... Quebrando minha postura aqui, quebrando, né, Naka? Quebrando sua postura e de repente você solta para ele levantar. É. Nessa hora que você que ele subiu, que é a hora de você entrar o golpe. Você vai entrar aqui, ó, com as pernas bem paralelas, aqui, bem baixinho, só com a pegada da lapela aqui, ó. Só lapela? Isso. E aí você vai trabalhar o quadril para queda aqui, ó. Que legal. Segurando o braço e já colocando o cotovelo, Naka, o joelho na costela. Para estabilizar e ganhar os dois pontos. Isso. Né? Agora, Naka, é o seguinte, esse ippon seoi, quando a gente faz a pegada, eu sei que você é um judoca, tô aí lutando, a luta do Gil começa de pé, fiz as pegadas, se eu sei que você é judoca e você gosta de ippon seoi, eu vou tomar cuidado com esse braço. E é uma variação, tipo, o cara já sabe que você vai entrar nesse braço no ippon seoi. Isso. Então você estoura a pegada. Eu vou estourar a pegada, mesmo no nesse de lapela, quando eu soltei. Na hora que eu entrar e ele posturar de qualquer forma pra ele não cair, eu vou entrar aqui, ó. Excelente. Então, mesmo que eu esteja isso, preparado para o ippon seoi, sabendo que você vai me jogar postura para trás, correto, tem a outra opção. É uma variação. Se quiser, a gente pode fazer rápido uma vez. Então, vamos fazer as duas rapidamente? Okay. Entrei. Você vai fazer primeiro o iri seoi nage. Okay. Entrei. Estourou. Postei para baixo. Uhum. Agora que você entrou. Excelente. Okay. Agora a variação para quando eu posturo. Eu tô sabendo que você vai entrar o ippon seoi, isso, o iri seoi nage. Estourei a pegada, fui para baixo, vem aqui, você forçou, inverti o golpe aqui. Dois pontos. Simples. Me ajuda aqui, Nakinha. Cara, muito obrigado. Obrigado. Parabéns pro Edinho e pra você que tá dando uma força aí no projeto de jiu-jitsu no São Paulo, tá? Muito obrigado por ter gravado com a gente, eu quero muito que você faça mais coisas pra gente. Bom, pode ser? Eu agradeço, obrigado. Rogério Nakabara, meu irmão, pro BJJ Club. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva lá no nosso canal e a gente se vê na próxima. BJJ Club, jiu-jitsu muito além do tatame. Nossa.